Meu nome é Bianca. Meu nome é Eduarda. Bem-vindos ao podcast Biomídia. O episódio de hoje se chama A Verdade em Perigo Desvendando Mentiras Biológicas da Mídia. Vamos explorar como as mídias, especialmente programas de TV e figuras públicas, podem distorcer informações biológicas e científicas para criar uma narrativa mais emocionante ou vendável. Exatamente, Bianca. Vamos começar falando dos programas tipo House e Grey's Anatomy, que retratam a medicina e a biologia. Esses shows são conhecidos por seus enredos dramáticos e muitas vezes apresentam diagnósticos e tratamentos que são exagerados ou completamente fictícios. É verdade, Eduarda. Em House, por exemplo, temos o Dr. Gregory House, um médico brilhante, mas com uma abordagem bastante melodramática e um tanto quanto exagerada. Muitas vezes, os episódios giram em torno de diagnósticos raros e complicados, o que cria uma sensação de urgência e mistério. Sim, embora esses elementos dramáticos façam parte do entretenimento, eles não são sempre representações precisas da prática médica real. A realidade é que diagnósticos médicos podem ser complexos, mas a traumatização muitas vezes ignora o rigor e a nuance do trabalho médico verdadeiro, assim como retratado em diversos episódios de House, em que o paciente realiza uma bateria de exames que não condizem com sua condição médica, ou que mesmo deixa de realizar exames básicos essenciais para o diagnóstico de doenças. Lembrando também que esse show é conhecido pelos efeitos imediatos de medicações quando estas não são condizentes com o tratamento do paciente. Medicamentos estes que demoram pelo menos horas para fazer algum efeito. Tudo pela dramatização para captura de audiência, hein? E não é só em House que vemos isso. Em Grey's Anatomy, as situações são frequentemente hiperbolizadas para criar tensão e interesse. A realidade dos procedimentos cirúrgicos e das relações do ambiente hospitalar é muito mais meticulosa e menos espetacular do que o que é apresentado na TV. Exatamente. E isso pode levar a uma compreensão errada do que realmente acontece na medicina, influenciando a percepção pública e, às vezes, até mesmo as expectativas dos pacientes. Isso pode tomar proporções gigantescas que saem da nossa percepção sobre o assunto e vai até mesmo para práticas perigosas como é o caso do homem, Bud Grace Anatomy, que se passou por médico na Santa Casa de Misericórdia de São Paulo e deu alta a dois pacientes. Isso é loucura! Além dos programas de TV, também devemos falar sobre os coaches e figuras públicas que prometem soluções rápidas e milagrosas para problemas de saúde e bem-estar. Esses especialistas muitas vezes utilizam uma mistura de jargões científicos e afirmações não comprovadas para vender seus produtos ou serviços esses codes exploram a falta de conhecimento do público sobre biologia e ciência para promover suas agendas? por exemplo, eles podem fazer afirmações grandiosas sobre dietas, suplementos ou tratamentos que não têm respaldo científico. exato! é crucial lembrar que a ciência e a medicina baseiam se em evidências rigorosas e na pesquisa meticulosa. Quando encontramos alguém que promete resultados milagrosos sem uma base científica sólida, devemos ser céticos e procurar informações de fontes confiáveis. Então, como podemos distinguir entre o que é baseado em ciência e o que é apenas sensacionalismo? Primeiro, é importante verificar se as informações são apoiadas por estudos revisados e publicados em revistas científicas respeitáveis. Um bom criador de conteúdo sempre vai citar as referências utilizadas para a elaboração do conteúdo. Além disso, consultar profissionais qualificados e considerar a origem das informações pode ajudar a evitar cair em armadilhas de desinformação. Sempre procure fontes confiáveis e verifique a validade das informações antes de aceitá-las como verdadeiras. E lembre-se: a busca por conhecimento e educação contínua são nossas melhores ferramentas para discernir entre o que é verdadeiro e o que é meramente para entretenimento ou lucro. Bom, isso é tudo por hoje no Biomídia. Esperamos que vocês tenham encontrado útil essa discussão sobre como identificar e desvendar mentiras biológicas na mídia. Se você gostou do episódio, não se esqueça de se inscrever no nosso podcast e nos seguir nas redes sociais para mais conteúdo sobre ciência e mídia. Até a próxima.